Gente, bom dia, bem-vindos a mais um Vlogmas. Então, como dá para perceber por esta careta, vou sair agora, já me maquilhei, estou-me a calçar para calçar a minha botinha para ir. Vou tomar um pequeno almoço na casa da minha mãe, vou comprar qualquer coisa na Intermarché, vamos lá tomar. E depois quero dar espaço na Joana em Guimarães, visto que eu ouvi na rádio que ela está com desconto igual ao valor do IVA até domingo, e portanto vamos ver, porque nós temos algumas coisas que são possíveis de comprar para casa, não com o período marcado, portanto não vou dizer que tenho uma semana para comprar o que tenho mesmo que comprar, não, mas que queremos ver para saber preços e ver uma boa oportunidade de compra, até que, por exemplo, um sofá já é uma coisa que nós andamos a ver há bastante tempo. Os preços, portanto, já temos ideia de alguns sítios e assim, dentro desse género. E portanto, vamos passar lá e dar uma vista de olhos e uma voltinha normal, pronto. Depois somos capazes de ir almoçar ao shopping. E da parte da tarde, depois do almoço, vamos passar também no supermercado, fazer algumas compras no continente, também é no shopping, porque eu tenho na minha terra os supermercados todos, mas uma vez que vamos a Guimarães, né, gente? Passo por lá e sempre tenho a desculpa para dar uma voltinha no shopping e começar a ver algumas prendas de Natal, porque eu só tenho para a minha mãe uma camisola que comprei semana passada, vos mostrei. Para a minha irmã também, que comprei quando vos mostrei as compras da Black Friday da Kiko. Eu tenho ali de lado duas coisas, não sei qual delas é que eu vou dar. E para o meu pai, comprei esta semana, acho que vos disse também, no Lidl, uma coisa para o trabalho. Portanto, todos eles ainda vão ter mais uma prenda, em especial mais uma prenda para a minha irmã, né? E faltam umas prendas para o bé, gente. E eu não faço ideia este ano o que é que lhe hei de comprar, porque deixem-me só. Ok, eu vou pegar para vocês para ir falar, senão não há muito tempo. E o bé já está à espera no carro. O que eu estava a dizer? E para a minha irmã? Não, e para o meu namorado, não faço ideia este ano o que é que lhe vou levar. A única coisa que eu sei é que ele gostaria mesmo, ficava mesmo muito contente se recebesse, é uma coisa que para mim é impossível levar, que não estou nessa fase da vida. Portanto, eu não estou numa fase da vida de gastar 200 e tal euros numa prenda, portanto, não poderá ser que era então uma PlayStation 4. Eu gostava lá está de ter, mas não dá. Isso não dá, não dá, não é? Portanto, não sei o que é que vou comprar. Roupa eu também tenho tido muita. Eu tenho acabado de comprar quando nós vamos passear e assim. E portanto, ainda não faço ideia o que é que eu vou dar. É que estou mesmo assim, tipo, e aquilo é assim, é que me irrita. No mês de novembro, algumas quantas coisas que ele comprou, que eu dizia, para que é que vais levar? Assim, o que é que eu te vou dar no Natal? Tipo, ele comprou uns fones de Bluetooth que ele estava, que já queria há algum tempo. Comprou umas sapatilhas, tipo, afinal, o que é que te vou dar em dezembro, não é? Enfim, não sei, deixem ideias aqui em baixo, o que é que vocês estão aos vossos namorados, maridos, ou o que for, ou pais, ou assim, que servem sugestões. Não faço a mesma ideia. Mas pronto, bora lá que já é um bocadinho mais tarde hoje. E a minha mãe que lá está. Adoro, adoro, adoro mamas de lápis, que é aquilo que eu vos disse. O número 3, Deeply Intoxicated Essence. Tenho adorado imenso. Que é um castanho, mas não é bem, bem castanho, estão a ver? Até já! Bem, gente, compras normal no continente, supermercado e outras coisas, né? Mas é isso. Advento, fofinho. Uma tacinha nova para comer uma massinha. Os biscoitinhos. Faltava de pinheirinho. As minhas compras. Aqui temos umas quantas coisas. Um pitinho. Não tem a vermelho. Este um cor novo. Um queijinho. Canela. Umas cápsulas de chocolate e
vocês a parte mais são. Papaya. Isto é para eu fazer os meus bruxinhos. Mais platos, platos. Depois nós vamos compramos foi isto. Estes cabitos de madeira. E a caixinha de chá. E uma balinha que está talvez por aqui. Está aqui a velinha que cheira muito bem. Esta velinha. Depois aqui mais umas quantas compras com prendas no meio. Prendas de Natal, prendas de Natal. Boas, então estive a arrumar as compras. Comprámos algumas coisas, faltam algumas tipo carnes e assim. A comida da Candy, a areia da Candy, mas isso é amanhã no Pingo. E portanto já fomos comprando algumas prendas. Portanto agora aos pouquinhos só vai comprando mais coisitas para completar. E basicamente é isso, gente. Esqueci-me de trazer os cortadores das formas das bolachinhas dos Ginger Man para fazer o que eu ia fazer hoje. E eu tenho-os em casa da minha mãe, portanto vou fazer terça para aí. Já comprei corante para fazer aquela parte. E também não tinha feito o açúcar em pó, que é preciso para fazer essa parte. Mas pronto, então vou levar isto para a casa de banho. Tomar banho, vesti o pijama, para daqui um bocado de jantar. É isso. Minha make de hoje ficou bastante bem. Até só andar a dizer que sai sempre. O jantar está pronto. Noodles com camarão, cogumelos, tomates e queijo. E eu sei que o bebê vai comer pizza. Alô, gente! Então, está a mandar assim reflexos, ok, assim, está melhor para vocês me verem. Já de noite e eu acordo, o que eu vou fazer é esticar este meu cabelo, ele está mais ou menos praticamente seco, e vou usar o produto que eu uso sempre, assim, é que é dizer da Olympus. Vou esticar a minha prancha, é uma prancha super básica, já ela tem há muito tempo, não é das melhores, não, mas para mim chega, que é da Babyliss Barry. Esta aqui assim, ela realmente já tem muitos anos, mas eu sei que agora há umas unhas muito boas, até porque esta não fica aquele esticado mesmo de retinho o cabelo, sabem? Mas pronto, chega perfeitamente para o efeito que é. Vou hidratar as minhas mãos, que ainda não hidratei, acho que esta semana, assim mesmo com o creme de mãos, então vou usar este creme aqui, que foi na altura a Sofia que me enviou, é da Avon, e ela tem página no Instagram, Sofia Espaço Beleza, portanto procura no Instagram, e vou utilizar aquilo, é muito bom, só que assim, gente, eu as minhas mãos eu descuro muito, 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 e portanto tenho que as hidratar. Vou também hidratar os meus lábios, normalmente utilizo este, e quando estou na cama utilizo um CN, portanto hidrato várias vezes as minhas mãos de dormir de manhã e tudo. Creme de rosto, este aqui que é o meu preferido, e creme de olhos, portanto, este aqui. É isto que eu vou utilizar daqui a nada. Eu só estou a esperar também que a máquina de lavar acabe de lavar uma roupa, apesar de já ser de noite. Como amanhã eu tenho que sair relativamente, não é cedo, mas eu acabo sempre tendo as coisas para fazer, portanto eu só saio de casa volta das 10 menos 10. Mas durmo sempre mais um bocadinho e depois preparo-me sempre mais um bocadinho em termos de maquilhagem. E amanhã, no caso, até temos que ir a um sítio antes de ir para baixo, portanto, eu preparo-me tudo. O meu cabelo depois durante a noite não fica super liso, eu acabo por engelhar um bocadinho, não é engelhar, mas acabo por engarrafar um bocadinho. Mas pronto, fica sempre bem melhor do que se eu deixar acabar de secar assim na outra altura. Que ele agora está até mais ou menos, mas quando terminar de secar, e amanhã, depois de dormir, ele fica tipo muito volumoso aqui e aqui não, mas eu não gosto muito de ver. É isso, portanto, a máquina vai acabar de lavar para eu estender. Estendo já lá fora, amanhã deve vir um solzito, mesmo com as muitas abertas, o vento e tudo é sempre melhor e acabo por secar mais rápido a roupa do que se dentro de casa e não tiver à frente aquecedor ou assim. Portanto, já tirei alguma roupa que tinha lá fora para acabar de secar cá dentro, que está em frente ao aquecedor, que é tipo os pijamas e umas camisolas mais quentes. Basicamente é isso, gente. Portanto, eu não sei ao certo o que eu falei neste vlog, o que eu mostrei. Só agora que vou editar, depois de fazer estas coisinhas todas, vou então editar o vídeo. E portanto, não tenho nem noção de o que é que está feito ou não. Mas portanto, é isso que se passou para o vlog de hoje. Portanto, dia 8, né? Vlog 8. E já passou uma semana e eu consegui fazer o upload sempre mais ou menos à mesma hora, portanto 10 da manhã tem sido os vídeos todos. Vou ver se consigo continuar assim e se consigo continuar no vlog, mas né, gente, portanto é isso e até amanhã.